dia, olá amigos, bem-vindo a todos canal ou a posso dizer, cada dia estão meus bonitos, com a isa amor e companheirismo, sejam estrono ou com a todos os vossos sonhos, sejam elegantes, amos vossi, Brunardo meus dia2 em Milão, Itália. Now, e como a casa é grande e como a casa é feliz, ótima quarta-feira para todos. Baba from Napoli with alcohol, rum, zeite, ricotta and pear. This is a Rocher, like Ferrero Rocher chocolate. And this dark chocolate inside cream of coffee. Obrigada por assistir-se em Sri Mamavi Thoughts. Boa noite.